pessoal. Bem, pela quantidade de mensagens que tenho recebido, achei que era melhor vir dar uma voltinha aqui na 4,5 MT para ver se consigo esclarecer algumas dúvidas. Esta moto é uma verdadeira delícia. Vem preencher um buraco no mercado. Nós não temos nenhuma 500 com roda 21 no mercado. Penso eu apenas por ter medido as marcas, não é? Não vejo qual é a outra razão. A condução desta moto é pura e simplesmente fantástica, não podia estar mais surpreendido e as expectativas já eram altas. A moto curva espetacularmente bem, esquecemos completamente que temos uma roda 21 à frente, está mesmo muito bem equilibrada, agarra-se ao chão, dá-nos confiança para curvar. Não conheço estes pneus de lado nenhum, não tenho muita confiança neles, mas é impossível não sentirmos seguro com o que ela nos transmite. A moto parece que vai mesmo colado ao chão. A moto traz uma relação de caixa muito curta, algumas pessoas não vão gostar, não é? Não podemos agradar a todos, mas eu acho que é isso que a torna tão divertida de conduzir, porque nos obriga mesmo a conduzir. Temos que trocar de mudanças, temos que usar a embreagem, e isso é andar de moto. E é altamente o feeling que ela nos transmite. O motor responde também de uma maneira espetacular, não nos podemos esquecer que é apenas um 4,5, mas estes paralelos com a cambota a 270 graus são realmente especiais, e proporcionam, é especial o feeling que isto dá, as baixas que eles têm, a rapidez de resposta é mesmo fantástica. Exige alguma habituação, nós andamos sempre uma mudança ou duas até acima daquilo que se calhar estamos habituados, por isso pronto, ao princípio é assim meio estranho saber que mudança havemos de meter, especialmente agora em rodagem, não é que não convém exceder as 6.000 rotações por minuto, temos estado a tentar respeitar isso o mais possível, mas não dá ainda para ter aquele feeling de como é que será ela a esgotar. Não estou à espera de uma grande explosão depois das 6.000, mas estou à espera ali de uma continuação que me faz falta realmente pela caixa ser assim tão curta. Para quem está preocupado em andar na autoestrada 160, se calhar esta não será a moto ideal para vocês, mas ainda temos muito para descobrir e ficar a saber desta moto. Eu acho que as primeiras pessoas que vão começar a modificar a moto deviam começar por mexer no pinhão de ataque, que é uma modificação bastante económica e podem aumentar um dente ou até mesmo dois dentes e ver como é que fica. Um dente no pinhão de ataque é sensivelmente quase 3 dentes numa cremalheira, por isso um dente a mais serão 3 a menos na cremalheira e será uma maneira muito mais económica de conseguirem experimentar e encontrar a relação de caixa que vos possa agradar. É difícil dizer assim qual é que será a resposta do motor, mas o motor parece ter bastante energia, o binário parece ser bastante responsivo e agradável, por isso para alguns valerá a pena experimentar. A moto, vê-se que não é uma moto pensada para andar na autoestrada, as estradinhas que eu escolhi para vir fazer com ela, acho que é aí o habitat natural dela. Não sei o que é que eu dizia mais, para já são muito poucos quilómetros, e acho que temos muito para descobrir sobre esta moto, que nós não sabemos quase nada, não é? Existe realmente a ZNK 4,5, mas é um mundo diferente do mundo da aventura, não sabemos ainda o que é que podemos fazer com estas motas e até onde é que as podemos levar. Para já as primeiras impressões não podiam ser mais positivas, as qualidades de acabamento, todo o feeling da moto, parece ser todo muito, muito fixe, e lógico que há coisas que podemos melhorar ligeiramente ao nosso gosto, desde os pés a pés. Estou muito curioso para experimentar o banco de viagem, uma proteção aerodinâmica maior, se querem andar mais em autoestrada, porque assim nestas estradinhas eu achei que estava perfeito. E para já, tudo impecável, o pormenor podemos mudar para off-road em andamento. Fiz aqui pouco off-road, não é? E a vantagem de termos uma moto desta é que assim, por aqui abaixo isto está tudo escavacado, está com as pedras todas soltas, está com brito a mais até, não sei se andaram aqui a meter. E com uma big trail, se calhar pensava duas vezes se vinha aqui enfiar-me sozinho, e com esta não tive que pensar duas vezes, acho que vou sair daqui na boa e já vamos ver, eu vou filmar, vamos terminar o vídeo com a minha saída daqui, que é para terem a certeza do que estou a dizer. Para já é tudo, são estas as notícias, CF Moto 450 MT, façam um test ride porque vão ficar decididamente impressionados. Tchau pessoal!